ele me dá força e saúde e me ajuda a viver. Meu nome é Carlos Alberto Hurtado, conhecido como Carrinho do Bumba Meu Boi de Penalva, do bairro de Fátima. O Bumba Meu Boi de Penalva foi criado em 1987 por Raimundo Hurtado, conhecido como Polar, né, para homenagear a terra dele natal, que se chama Penalva. Por isso, o nome do Bumba Meu Boi se chama Penalva do bairro de Fátima, para poder diferenciar lá do interior. Certo? Então, o Bumba Meu Boi de Penalva tem uma longa trajetória, com 33 anos de história na cultura popular do estado do Maranhão, o qual vem com muita dificuldade, mas com muito trabalho, muito carinho, muito amor e dedicação da parte dos seus componentes e sua diretoria. Arduamente a gente vem trabalhando e botando a brincadeira na rua, dos arraiais de São Luís e em todos os locais que são chamados. Inclusive no interior já fizemos várias apresentações, como em Matinha, Penalva e Cajapió. Hoje, sob a minha administração, depois do falecimento do meu pai, em 91, nós estamos com essa árdua tarefa de continuar com o Bumba Meu Boi fazendo o salvaguarda da cultura popular, certo? Então, o Bumba Boi de Penalva, a gente vem trazendo essa trajetória com crianças, adultos, jovens e idosos, para manter essa cultura que é tão importante para São Luís e o estado do Maranhão. O Bumba Meu Boi de Penalva também tem várias indumentárias que são feitas nas suas próprias sedes, pelos seus próprios componentes, que são as roupas de casumba, de índia, chapéu de pena e as roupas de baiante, ok? Por isso, nós estamos aqui com essa tarefa e esse auxílio veio para nos auxiliar numa hora certa da lei Aldir Blanc, que é esse auxílio emergencial. E a gente agradece o Governo do Estado, pela Secretaria de Cultura, por nos apoiar nesse empreendimento, que vem nos respaldar pelo São João, que não teve esse ano por causa da pandemia. Meu nome é Hugo, sou filho do Carlos Alberto e neto do Polar. Participo do Bumba Boi de Penalva desde acho que dos 3 anos. Comecei como casumba, depois fui miolo do Bumba Boi, depois virei batuqueiro, de batuqueiro eu dancei 1 ano de índio e hoje eu sou cantador do boi, um dos cantadores, né, que estamos de frente, entendeu? Tenho 27 anos hoje e desses 27 anos acho que eu estou direto nessa trajetória do Bumba Boi de Penalva do bairro de Fátima. Ah!
Lucas Furtado, sou neto do finado, do meu avô Polar, né, que foi o que fundou o Boi. E tô no Boi aí desde quando eu nasci, já saí quase de tudo no Boi, já ajudei em tudo que eu posso. E hoje aí eu tô como uma das revelações de cantoria, né? E estamos aí passando de categoria por categoria. Thank you.
ano de 2020 eu tô preparado pra cantar outra vez. Eu já fiz minhas toadas pra me mostrar pra você. E eu tenho capacidade pra tanto boiada e mostrar o que eu sei. Eu já fiz minhas toadas pra me mostrar pra você. E eu tenho capacidade pra tanto boiada e mostrar o que eu sei. Mais uma vez, mais uma vez, Helena Alba, eu voltei. Esse amor de